Opa, galerinha, beleza? Bom, no vídeo de hoje vou estar aqui no jogo que lançou recentemente nessa bodega veia. Então se quiser assistir esse vídeo deixa o like, porque senão você não vai assistir isso. Caramba! Que gráfico feio, mano, mas espero que seja bem mais bonito. Nós temos vários veículos totalmente de grátis pra você comprar por apenas uma bagatela de R$1,99. Aproveite a promoção. Na onde que eu tô, mano? Caramba! Esse jogo tem gráficos do PS2, mano. Na moral, no próximo vídeo, vou usar um FH pra gente ligar o piloto de Fórmula Morisocal que fica fugindo da Gerdau. Mano, eu vou pegar essa prancha aqui pra nós testar nossas habilidades no voltante, então saio aí. Aqui é 3 anos de WTDS e aqui tem o dom. Se quiser contratar, fique à vontade, sua carga chegará sem nenhum arranhão. Meu Deus, veio, olha essa curva. Aqui, mano, eu acho que não passa. Ai, não. Eu sempre acreditei que dava pra passar ali. E morreu. Caramba, veio, finalmente cheguei aqui para terminar a entrega. E galerinha, tô terminando mais um vídeo nesse canal Veio Fuleiro. Então se você assistiu até aqui, comenta o que vocês acham de uma série de desafios dos inscritos nesse jogo. Já deixa seu like, se inscreve no canal porque aqui você encontra vídeos todos os dias. Então até o próximo, tchau.